ti è ora di vencer. Essa força vem de dentro de você. Você pode até tocar o céu se crer. Que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-herói. Nossos sonhos, a gente é quem constrói. É vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível. Pela fé, você pode ultrapassar e vencer. Você pode até tocar o céu se crer. Oh, oh. Acredite que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-herói.
gente é quem constrói. É vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível pela fé. Você pode ultrapassar e vencer.